Salve galerinha do meu canal, pra quem não me conhece, eu sou o John Medo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Galera, é o seguinte, tamo aqui, mano, ó, pra quem não assistiu o vídeo anterior aí, rapaziada, tá a gente desmontando toda a bike, preparando a bike já pra gente tá lixando o quadro. Vou tá deixando o link abaixo aí, beleza, rapaziada? Corre lá e assiste, mano, o vídeo ficou bem da hora. E tamo aqui com o quadro, rapaziada. Hoje vai tá sendo, vamos tá iniciando o processo aí pra tá recebendo a tinta, mano. Vamos tá rapando, tirando tudo aqui, ó. Vamos tá lixando o quadro, tirando essa cor dela aí. E é isso, rapaziada. E pra quem não assistiu também o vídeo, qual vai ser a cor da bike, mano, vou tá deixando aí abaixo também, vocês correrem lá e assistirem, beleza, rapaziada? Mas antes de começar o vídeo, já vou tá pedindo pra vocês tá fortalecendo no like, mano. Deixe seu like pra tá ajudando aí, mano, pra tá dando aquele gás, beleza, rapaziadinha? Deixa nos comentários aí também se vocês estão curtindo, mano, essa série aí vocês estão curtindo esse projeto, mano, que a gente tá trazendo aqui no canal da bike motorizada. Beleza, rapaziadinha? Então é isso, vamos tá começando aí a pintura. Pintura não, né? Vamos tá lixando, ó, meu irmão aí. Vai tá ajudando também. Lixando, preparar pra pintar. E preparar pra pintar, mano. Então, não sei se a tinta aqui já tá muito grossa ou tá fina. Tem duas camadas de tinta. Duas camadas aqui, ó. Esse quadro, então, já foi pintado, mano. Então, vai ter um trabalhinho aí, mas... vamos tá vendo aí, vamos iniciar talvez na faca, né? Vamos passar a faca primeiro. Bora passar a faca, depois vem com a lixa. Vamos ver qual que vai dar bom aí. Olha, tem que até... que é melhor tirar tudo pra depois não ficar soltando. Não ficar soltando, mano. Então é isso, galera. Vambora começar o trabalho. Tem um trabalho pela frente aí, mano. Até lixar isso tudo aí. Bora ver se não acelera aí. Tá fácil, não, menino. Até lixar. Mas bora, senão não fazer. Senão não fazer, rapaziada. Bora ver o que dá aí, mano. Se nós terminamos isso aqui hoje. Quer até lixar isso aí. Ou você vai ficar pra o dia, mano. É isso, simbora, rapaziada. Two souls colliding. We share the pieces of ourselves. It's perfect. Timing now. We fueled the flames, but we're still learning to trust, learning to trust. It's never enough, never enough. Burning me up, burning me up. Don't fight the fire. Too much, too fast. Don't burn us out, we walk the wire, love. Don't make me read your mind, I know it. Learning to trust, learning to trust. Never enough, never enough. Burning me up, burning me up. I won't fall when I'm picking you up. Of my head, I won't be strong enough. Our love is stronger. And I'll be here. My lead, now we're taking the jump. My pride, cause I know you're the one. Our love is stronger. Baby, I know that it's stronger than yesterday. Galera, é o seguinte, temos a primeira passada aqui com a faca, mano. Não passamos ainda a lixa. Aí como é que já tá, ó. Tinha uma tinta, outra tinta embaixo, que é a azul. Essa vermelha já tá meio osso também pra sair. A preta tá quase soltando, sozinha. A preta é praticamente passar a faca aí, Josué. Deixa eu ver, vai pegar uma parte aqui, ó. Praticamente passou aí, ó. Saindo sozinha, mano, por causa da tinta azul. Mas esse daí, rapaziadinha, vamos passar a lixa agora pra ver qual que é. Passamos a faca só pra tirar mais a parte grossa, né, Zé? Só vou tirar um pouquinho já, pra facilitar um pouco pra nós. É isso, vamos passar a lixa agora pra ver se vai melhorar. A preta aqui com certeza vai ser mais fácil pra tirar. Agora essa azul que vai ser mais, tá embaixo aqui, ó, vai ser mais ou essa vermelha também, que ela tá bem mais consistente, mais grossa. Então é isso, simbora. Marcha. Marcha nos trampos. Então, galera, vamos começar a passar a lixa agora.
Minha irmã até passa, começou a passar aqui um pouquinho, ó. Tá começando a dar uma cara, mano. Tá doido. Vai ser fácil não, hein, Zé? Zé é doido, rapaziada. Achei que o trem ia ser... Nós até pensou na possibilidade de começar a pintar já hoje. Acho que tá meio difícil, hein? Você tá é doido, eu tenho muita trabalho, mano. Não tinha esquecido já que... Nós estamos querendo tirar a tinta tudo. É, estamos querendo deixar assim, rapaziada, ó. Tirar o mais possível pra deixar assim, ó. Pra tinta pegar mais da hora, né, Zé? É. Senão pra... Não vai ficar de novo. Na hora que pegar vai ficar que nem solto aqui, ó. Esse trem meio enrugado. Mas é isso, rapaziada. Bora dar essa sequência aqui, porque senão... Não, não dá tempo não, mano. E rapidinho a hora passa. Rapidinho a hora passa, rapaziada. É isso, simbora. Rapaziada, saca só, mano. Como é que tá ficando? Você tá doido. Dá trabalho, né, Joe? Você tá doido. Acho que você visto um redão. Num redão, velho. Você lixa, lixa, lixa. O trem não vai. Essa tinta azul aqui, rapaziada, bem provável que é a primeira tinta da bike. A tinta original, né? Tá bem grossa, tá dando bem... É que tá dando mais trabalho de sair. Tem umas partes também, essas partes detalhadas assim, mano. Esse detalhe no cantinho, que é osso também, ó. Que a tinta peça pega mais grossa, ó. Aqui, ó. Mas vamos ver se nós conseguimos dar mais um talentinho. Que nós queríamos mesmo deixar assim, né? Mas vai estar meio osso. Ah, rapaziada, antes que a galera pergunte, por que vocês não usam... Removedor. A gente esqueceu, galera. Não esqueceu, mano. Eu vim lá da roça, eu vim da cidade hoje. Então, chegando aqui que nós foi ver, cadê o removedor? Então... E é 20 quilômetros daqui. 20 quilômetros daqui, então não ia dar essa viagem perdida, né, mano? Então, deixava fazer depois e ia enrolar, então. Ia enrolar, então. Vamos fazer com o que tem. Com o que tem, mano. Vamos sofrer na lixa mesmo. Vamos sofrer na lixa, rapaziada. Então é isso, vamos dar continuidade aqui, mano, porque senão vai dar tempo, não. É, vamos ver o que a gente pode fazer aqui mais. Tem outra coisa também. Muita gente vai perguntar por que a gente não pediu pra alguém, pagou pra alguém, profissional, pintar. Pintar. Tem dois motivos, galera. Porque se a gente for pagar pra fazer tudo, não tem dinheiro pra não poder fazer. Não tem dinheiro pra fazer. E outro motivo é porque senão não tem conteúdo pro canal. A gente ia chegar com tudo pronto aqui. Com tudo pronto, não ia ter. Vai gravar o quê? Vamos dar continuidade aqui. E é bom que tem conteúdo pra vocês, rapaziada. Isso que nem meu irmão falou. Se fosse já trazer a bike já tudo pronto, já pintado. Não tinha graça. Não ia ter graça. O gostoso é esse aqui. Botar a mão na massa. O que a gente não consegue fazer, a gente leva com um profissional fazer. Beleza. Mas o que dá pra gente fazer, a gente faz. Então é isso, rapaziadinha. Vamos estar dando continuidade aqui. Vamos ver o que a gente pode estar fazendo pra estar dando uma melhorada mais aqui, mano. Acho que já tá quase finalizando, né, Zé? Já. Vamos focar mais nos detalhinhos aqui mesmo, ó. Pra ver o que dá pra fazer. Dá pra tirar mais um pouquinho. E vamos já passar pra outra parte. Então é isso. Simbora. Rapaziada do céu, vou te contar. Entrei não é fácil não, né, Joe? Você tá doido, mano. Moço. Saca só como é que ficou, rapaziada. É isso aí mesmo que deu pra fazer. É isso aí, mano, ó. Até que ficou bom, mano. Só o azul, que nem eu falei com vocês, que a tinta a original, meio do quadro, né? Ela tava bem grossa, então ela tava meio osso pra sair. Aproveitamos o pique, mano, que nós já tava mexendo com isso aqui, ó. Aproveitamos já preparando a suspensão também, vamos tá pintando. É, não vai ser a mesma cor, rapaziada. Vou tá colocando outra cor nela aí. É, não vou falar com vocês ainda, qual cor vai ficar sabendo no dia. No dia que for montar, vai saber qual cor que vai ser. Então é isso, rapaziadinha. Tá aí uma suspensão de dois andares. É, já era da outra bike antiga nossa aí, que nós tinha. Então aí acabamos pra ficar até melhor, né? Dois andares. Eu ia colocar o de um andar só. Aí nós lembramos, meu irmão deu a sugestão. Nós tava nem lembrando que tinha isso aí. Aí nós vamos estar colocando isso aí na bike, mano. Vai ficar muito mais da hora, dois andares. Ficar mais robustona. Então é isso. É. Mas aí tem um pinto, nós vamos ter que dar um... Porque não tá amortecendo, ó. Amortecendo, rapaziada. Então vamos ter que estar jogando um óleo aí, um trem aí, pra ver se... Um lubrificado, pra ver se pelo menos dá uma baixadinha, pelo menos até aqui assim, mais ou menos, né? E amortece um pouquinho. Pra aliviar mais o impacto, ainda mais motorizadinha. Você tá doido. Então é isso, rapaziadinha. Vamos estar dando
grau. Nas duas aí. E é isso, vamos finalizar, né? É isso aí. O próximo. Hoje não vai dar dando tempo pra gente estar pintando, mano. Nós pensamos que ia dar tempo, mas não vai estar dando, rapaziada. Então eu vou estar encerrando o vídeo com vocês aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, rapaziada. Se gostou, deixe seu like. Deixa nos comentários aí, mano, qual cor que você acha que vai ser aqui, ó, a suspensão. Vou estar deixando um segredo aí, tá? Vou estar revelando pra vocês o dia que for montar a bike, mano. Vou tentar, né? Porque senão vai montando os outros. Tem os outros acessórios ainda, vai precisar do amortecedor. Mas é isso daí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa o like, deixa nos comentários se você está gostando. Compartilha o vídeo com seus amigos, mano. E você que gosta dos vídeos curtos, mano, gosta de dar aquela risada. Assiste os outros vídeos lá, que nem a outra plataforma, TikTok, Quai. Corre lá e nos segue, mano. Vou estar deixando na descrição e tá passando no vídeo aí também, ó. Corre lá e segue nós, beleza, rapaziada? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Falou e fui, rapaziada.